just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she'll never prove it. Bora, Elations. Bora. Último dia. Mais um. A gente promete, né? Hoje vai ser o quente, Pelanes. We can be friends if you wanna. We can just talk if you wanna. Da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Choro dura uma noite, choro dura uma noite, mas alegria. Quem aprendeu bastante ontem? Deu para aprender alguma coisinha ontem? Já dá para ganhar dinheiro com o que vocês aprenderam ontem? Dá, não dá? Então, bacana. Hoje tem muito mais ainda. E hoje, depois do almoço, também eu vou dar uma palavrinha para vocês aqui sobre um maior poder de todos os poderes que vocês puderem imaginar, maior riqueza, maior de tudo. E não fica achando que é coisa de religiosidade, não, porque não é. Vocês sabem, quem me conhece sabe que eu odeio religiosidade. Eu sou a pessoa que acredita que Jesus Cristo ele veio para abolir a religião e não para criar uma religião. Tá? Religião é religar. Imagina que estava ligado a algo na tomada, se desligar a tomada ali, vai sair o som aqui e vai parar de funcionar. Então, quando o homem pecou, desligou, teve então a religião, todos os rituais. Durante muito tempo eu achei que Deus fosse um cara com uma lupa no sol e a gente era uma formiguinha, ele escolhia qual formiguinha que ele ia queimar próximo. Durante muito tempo eu pensei que se eu fizesse uma coisa errada, Deus ia me matar, ia me maltratar, ia me judiar. Meu, Deus não faz nada com ninguém de mal, ele só faz coisa boa. Depois eu vou contar mais um pouquinho, alguns segredinhos aí sobre ele. O Caio já pediu pra gente terminar esse momento de entrega e de adoração com essa canção aqui. E quando a música esmorece e o resto desaparece, simplesmente a ti me achego. Ansiando oferecer algo de valor pra abençoar meu coração. Mais que uma canção eu te darei. Agora tem um irmão amado aí que eu quero que bate um papo com vocês aqui. Tá no pronto, hein, irmão? Gente, de pé aí, vamos dar um aplauso pro povo. Bora, aí, sim, bora! Te amo, viu? Te amo também. Irmão em Cristo mesmo, esse cara é fera. E sabe um detalhe que eu vou compartilhar com vocês aqui? A gente se ilude com o mercenário. A gente acha que o mercenário é íntimo. E a gente abre o nosso coração pro mercenário. E a gente conta tudo pro mercenário. A gente conta, inclusive, as intimidades da nossa casa pro mercenário. A gente conta os nossos sonhos pro mercenário. A gente conta tudo pro mercenário. Sabe o que acontece? Ele vai embora. Ou com as nossas ideias, ou com os nossos projetos. Ou, se você estiver mal, ele some e pluga em outra pessoa. Porque ele não tá com você pelo que você é. Ele tá com você pelo que você tem. Não abra o teu coração. Não saia da sua boca os teus sonhos, não saia da sua boca os teus projetos, não faça isso. Sonhos e projetos são para ser compartilhados aos pés de quem? De Deus. O Gran Cardone vim pro Brasil, ele veio pro Brasil, ele fez uma pergunta que mudou minha vida. Ele fez uma pergunta assim, eu sentei com ele, e ele falou, quantos por cento sua empresa vai crescer esse ano?
Eu falei, vai crescer 30%. Aí ele olhou pra mim assim, Adriano, falou assim, mano, todo brasileiro pensa pequeno assim. Eu falei, mano, cara louco. Foi por quê? Falou, o que aconteceria com a sua vida se sua empresa fosse 10 vezes maior? Eu falei, não sei, nunca pensei nisso. Ele falou, você tem 3 horas pra voltar com a resposta pra mim. A sua vida, a sua empresa sendo 10 vezes maior. Não buga a cabeça? E eu quero compartilhar um segredo com vocês aqui. Eu quero que vocês formem em trio, 3 pessoas juntas. E é o seguinte, eu quero que você não precisa compartilhar números com as pessoas. Eu quero que você coloque um zero a mais na sua intenção de faturamento. Aí talvez você fique assim frustrado, ah, mas eu não faturei 1 bi, né? Mas você faturou 4 vezes, 2 vezes mais do que você tinha inicialmente ali. Então a mentalidade é o segredo, tá, gente? Eu virei a chave. Bora. Esses dias, né? Então, saiu num vídeo aí, eu virei a chave pro 1 bilhão e eu não consigo pensar em nada que não seja 1 bilhão. Todos os meus projetos hoje, quando eu olho pra eles, olho pra um projeto, depois que eu passei mal agora aí, eu fui, parei, sentei, falei, pô, vamos lá, tenho 23 empresas, quais dessas empresas não vai chegar em 1 bilhão? Tira todas elas fora. Vamos focar só nas empresas que vão chegar em 1 bilhão e que vai trazer esse número aqui. Aí o Pedro chega ali, não, mas 1 bilhão agora é pouco, tem que aumentar pra 10. Falou assim, a gente tem que fazer pra faturar 10 vezes mais. Hã? Tem que fazer a dinâmica ali, 10 vezes mais do que a gente fatura hoje. Não, é da meta, moço. Você pega a meta que você tinha e você coloca ela 10 vezes mais. Qual que era a sua meta? Lembra da meta? Era 100 milhões. Aí foi pra 1 bilhão. Agora é 10. 10 bilhões é difícil, mano. Mas quem faz 1 bilhão faz 10 bilhões. É um negócio que falou, você vai ter que. Quem que vai ter que nascer dentro de você pra fazer os 10 faturar? Porque tá aí dentro, mano. A cara dele. O bi ficou pequeno? Ué. Mas dá pra fazer. Hã? Dá pra fazer. Mas quanto que vai fazer isso? Quando? É. Os próximos. Vai ser gentinho. 1º de novembro. 10 bi de faturamento. Ô, Pierre. A Rai tá assim, pode colocar um zero a mais na despesa? Eu falei, não, moço, entendeu tudo errado, presta atenção. É só sobrar 10 vezes mais. Tira a Rai. Conversado. Se quiser muito é conversado. Elinho. Mandou fazer a dinâmica ali, que eu quero saber agora como é que você vai fazer para faturar 10 vezes mais. Agora fala aí, o que, que você acha que você pode fazer para faturar 10 vezes mais? Pensa o seguinte, você consegue conviver com as pessoas que já chegaram lá. Você consegue entender esses padrões, você acompanha esses caras o dia inteiro. Por que, que você não consegue fazer isso com você? They've been trying to take it, I said no way. This ain't a game, nah, don't play. You can tell my fan that I'm okay. I just got a juice like I'm OJ. They been trying to take it, I said no way. Thought this ain't a game, nah, don't play. You can tell my fan. O melhor presente é a palavra, mano. E eu tenho todas, eu tenho milhares de bíblias, tenho várias bíblias. Deve ter isso daí. Não, essa eu não nunca conhecia. Vi você citando, né? Essa eu não conhecia, mas já tô curtindo pra caramba as anotações. Ele veio e pediu o login senha do Iluminado. Ah, essa semana, já começou. Coisa, semana passada. Que legal, mano. Muito bom mesmo. Muito feliz. Eu ainda ouvi falar dele, com porque certeza. Ele tá encantado, Sérgio. Vai ser outro Raulzinho, tem certeza. Ele lembra quando a gente foi falar pra ele, ó, mamãe e papai vão fazer um negócio. Isso ano passado, né? Quando eu conheci você lá na. Eu tava de cirurgia, conheci você no YouTube. Aí ele. A gente já conhece o Tyson? Como assim? Você tinha ido nos Estados Unidos. Ah, com o João Caetano. Emprestou uma casa, eu não entendi. Emprestou a casa do João Caetano. Go Tyson for my guys. No lie. Feel like Jordan on the mic. Alright, I do better all alone, yeah. Dog, you owe me, better pay up what you owe, yeah. Doing fine, but I keep that on the low, yeah. If they want me, need a couple for the show, yeah. If they hit my phone, all they get's a tone, yeah. They been trying to take it, I said no way. Dog, this ain't a game, nah, don't play. You can tell my fan that I'm okay. É uma das, né? Gravei 6. Lá vai eu chorar de novo. Ah, pronto. Dias. Não, mas isso aí eu já tava junto, falando assim, sem eu. Sem, qual que é o recorde que eu tenho que. Nós temos que quebrar juntos? Cara, assim, a gente. 25 a 30 franquias mês dá pra vender, assim, sem lançamento nenhum, assim, no tradicional. Fazer uma. Cara, é bom, hein? O que eu vejo? A gente tem que ter uma micro franquia
O cara vai ser um carrinho de sorvete, mas a gente vai profissionalizar ele, cara. A gente vai ensinar ele em eventos, um cara que vai... Legal. E tem que ter um franqueado maior que vai atender os... E tem que ter um cara que vai ser a loja, cara. They've been trying to take it, I said no way. Daughter's saying a game, nah, don't play. You can tell my fan that I'm okay. Tempo é melhor do que dinheiro e atenção é melhor do que tempo. Então você ter a atenção de 30 mil pessoas vale 100 mil vezes mais do que você ter 1.000 pessoas pagando R$1.000 para assistir um evento. O conteúdo... Um mais cobrado. Não, mas aí você monta do seu jeito, do lugar que você quiser. Você não tem que pegar... Okay, they don't got what it say to... Eu fui almoçar, cara, eu falei, cara, eu ainda tô... É doido, cara, é choque, a atmosfera tá muito final, legal. Pô, demorou, cara, nossa, chorei a manhã inteira, mano. Sabe, eu fui almoçar ainda, sabe quando você sente o rosto inchado aí? O videomaker me filmando, não aguentou, começou a chorar, me abraçou ontem lá, ficamos nós, os dois chorando. Não, tinha os videomakers ajoelhados no chão, caído ali, chorando. É assim, quando você tenta chorar escondido, igual lá no Allianz Parque, né? Eu falei assim, mano, eu vou chorar. Eu fui pra trás da caixa de som, escondi minha cara assim, comecei a chorar e tal. Na hora que eu olho assim, eu olho pro telão, assim, já vejo minha cara chorando no telão. Olha, tem 8 câmeras em volta de mim, pra mais. You owe me, better pay up what you owe, yeah. Doing fine, but I keep that on the low, yeah. If they want me, need a couple for the show, yeah. If they hit my phone, all they get's the tone, yeah. They been trying to take it, I said no way. Eu falei pra mim, a gente já tá olhando outras datas, né, Tupete? É. A gente tá olhando até outras datas já, pra gente vir. Porque daí, do jeito da logística, fazer, tipo, pega o helicóptero, vem pra cá, 40 minutos eu tô aqui. Pra galera que tá de BH, pertinho, a galera que chega no aeroporto ali, tá fácil também. E a presteza de todo mundo aqui, ó, também, né? Presteza, isso aí foi foda. Isso aí tá top, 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 top mesmo. Atendimento, assim, impecável. E tudo assim, mano, achei extraordinário. E vamos fazer outros aí, né? Mês que vem já tem outro, né? Dois, né? Dois, pô. Grande prazer. Dois no mês que vem. Tudo aí, Caio. Espero estar podendo atender a expectativa aí. Tá atendendo. De você e fazer o formato que fica legal. Tá top de linha e, assim, só gratidão mesmo aí pela presteza e excelência, né? Serviço prestado com excelência mesmo. A minha maior gratidão é poder estar perto de você e eu aprender um pouquinho com o que vocês estão falando aí. Que bom, tá dando pra aprender alguma coisa? Um pouquinho eu tô conseguindo aprender. Eu não tô conseguindo administrar a mente tão rápido. Experiência gera recorrência. É, experiência gera recorrência. Com certeza. É. Depois nós botamos até no Hot City um dia ali, que aí vai doidar. Vai pegar o Hot City, fazer o hotel virar de cabeça pra baixo. Verdade. Com certeza. Gratidão, viu, mano? Gratidão a você. Muito obrigado, viu? Vez, eu já te contei isso, mas vou falar para todo mundo ouvir também, uma manicure da Hayek falando com ela assim, que ela tinha a agenda lotada e que ela não conseguia horário para nem marcar ninguém, e que não sei o quê. Eu perguntei ela, quanto você cobra? Eu não lembro o valor que ela falou que ela cobrava, mas eu falei assim, cobro o dobro. Ela, não posso cobrar o dobro não, porque eu vou perder metade dos meus clientes. Se você perder metade dos seus clientes, você continua ganhando a mesma coisa que você ganha hoje. Só que você vai ter metade do tempo disponível para você achar outros clientes que também vão estar dispostos a pagar o seu preço. A referência ela vai ser sempre pontuada como mais cara. Então, se alguém na minha área entra e coloca um produto mais caro que o meu, tem que aumentar meu preço. Se mandar seu filho, vai na supermercado e compra a maionese, a melhor maionese que tiver. A melhor, não é mais cara não, a melhor. Ele nunca viu maionese na vida, ele vai lá e vai estar lá, Hellmann's R$2,99, da Ajuda R$1,99, Heinz R$10. Na cabeça, no subconsciente dele, a melhor é a Heinz, porque ela é a mais cara. Então, a ancoragem de preço é uma das principais maneiras de você pontuar e posicionar o seu produto como um melhor produto, como um produto de referência no mercado. O objetivo era ter qualidade de vida. Não é ter dinheiro vendendo todas as horas que eu tenho no dia, a ponto de eu não poder dormir direito, não poder passar tempo com a minha família. O objetivo é você ter dinheiro e qualidade de vida. A pior coisa que você pode ter é só dinheiro, mano. Dinheiro é problema hoje. Você vê quando eu saio com a Hayek e vai para São Paulo, a gente gasta uma fortuna. Por quê? Porque a gente não tem tempo para gastar o dinheiro. Mas não é porque a gente é daquele jeito sempre, não, é porque a gente não tem nem tempo, porque durante o dia está trabalhando demais. Eu acho que a gente tem que entender as prioridades. Beleza, o dinheiro foi um problema, você já resolveu esse problema, agora você tem que buscar a solução. Caramba, eu fiz tudo certinho do começo do ano até agora, consegui que certinho, tudo, mano. Eu achei que você ia chegar agora. Você achou que você chegasse assim? Parabéns, velho. Olha que você massa. Você executou tudo que eu mandei se fazer, você dobrou, velho. Eu queria 50%. Parabéns, velho, agora vamos dobrar.
tava ali atrás foi, com o Ricardo, velho, falou assim, velho, vou te mentira. Contar um negócio que tá acontecendo aqui, minha demanda tá depressiva. Aí eu olhei, imagina a demanda dos pacientes lá no bicho. Ainda bem que você conhece o Pedro, velho. Ele quis dizer demanda reprimida, demanda depressiva. Passei a fazer na internet sempre é eu entendi muito bem o que que meu conteúdo pode oferecer para as pessoas, porque eu vivi estudando o mercado americano e vivi aplicando aquele negócio. Hoje, assim, não importa a crise, não importa o que aconteça no Brasil quanto a vendas de produtos digitais ou encapsulados, vendo os caras lá fora, vendo o que já aconteceu, eu tenho certeza que aquilo ainda vai acontecer no Brasil, não importa o que a gente passa aqui, e que o mercado ainda tem muito mais coisa para poder oferecer. Então, assim, eu odeio o otimismo barato. Quando eu observo os caras lá fora, eu quase começo a dar gargalhada sozinho na frente do computador, porque eu vejo o seguinte: meu Deus, ninguém fez isso ainda. Quando o pessoal daqui começa a perceber, já estamos em outra pegada já, e assim, é muito importante mesmo observar o mercado americano. Porque, como a gente fala, eles estão 10 anos à nossa frente. Né? E aí, há 10 anos, 5 anos no mínimo. E é muito comum as pessoas pensar, olhar lá, qual é o erro de quem olha lá? Olha lá e fala assim, ó, essa estratégia está dando certo lá, vou colocar aquela estratégia aqui. Mas tem que olhar como que era aquela estratégia há uns 5 anos atrás. Esse é o segredo. E aí você olha como que era aquela estratégia há uns 5 anos atrás, você vai chegar mais ou menos no timing aqui, você já aplica e você já tem uma previsibilidade do que você deve fazer de alteração nos próximos 5 anos. Isso aí vale bilhões, concorda, Fint? Concordo plenamente. É o que eu sempre fiz até hoje. Liderança não tem nada a ver com aquele líder que vocês conheceram no... em todos os filmes, que é porrada. Não é isso, cara. Vocês são caras muito mais conectados a Deus do que eu. Comecei recentemente por causa do Kaiser, por causa do meu irmão, por causa da galera. Mas o que foi a liderança de Deus? O que ele falava sempre? O que ele sempre disse? O que ele fez por nós? Não sei se é assim, tá? Desculpa, pastor, mas eu vou falar do meu jeito. O cara deu a própria vida para que você pudesse viver. Isso é liderança. É você não comer para dar comida para alguém. Quando você emprega alguém, quando você coloca o cara para trabalhar com você, quando você escolheu o time certo para estar com você, você tem que servir esse cara. Isso é a liderança. A tua responsabilidade é transformar aquele cara numa pessoa melhor. E quando você se propor a fazer isso, você vai ter uma empresa autogerenciável, porque aquele cara sente o amor. O jogo do negócio é o jogo infinito. Não sei se vocês já ouviram falar sobre isso. O que é o jogo infinito? Não existe regras claras, não existe um objetivo comum entre as partes, certo? E qual que é a única coisa que você faz num jogo infinito? Você sabe qual que é? Jogar por maior tempo possível. Saber que às vezes você vai estar na frente do seu concorrente e às vezes você vai estar atrás. Faz parte do jogo infinito. Valorize o seu time, reconheça o seu time. Jogue o jogo infinito, mude vida de pessoas. Você só vai conseguir ter o melhor resultado da tua empresa o dia que você esquecer de dinheiro, de grana e se preocupar com as pessoas. Aí você vai dar resultado. Muito obrigado, gente. Um grande abraço.
Gente, vocês concordam que as informações que vocês adquiriram aqui, que vocês receberam, vão capacitar vocês a alcançar níveis que talvez não fosse possível alcançar sem elas? Vocês aí, que vocês perceberam lá, dá para faturar mais, não dá? Muitos de vocês pegaram informações aqui que dá para você aumentar o seu faturamento, dá para você ganhar muito mais, dá para você crescer no seu negócio, crescer de seja lá qual for a área de atuação que você trabalha hoje. E hoje eu vou, só para a gente finalizar aqui, eu quero passar para vocês alguns dos poderes e das coisas que a gente foi descobrindo, né? Que na verdade assim, foi descobrindo ao longo da vida, para poder crescer, para poder ser maior, para poder ter uma vida boa, dar uma vida boa para nossas famílias, para os nossos filhos. E assim, dentre esses poderes, vamos falar aqui de poderes agora, tá gente? A informação tem um poder, concorda? Concorda que aquela informação que eu desenhei dos slides ali, da taxa de interesse, aquela informação fez o Zanon Brothers, não chamo de Zanon Brothers, a gente fica chamando Reinaldo e Gustavo, o Zanon Brothers faturasse 6 milhões de reais em 4 dias. A informação deu esse poder, deu essa capacidade para eles. Então, podemos dizer que a informação tem um poder, e esse poder que a informação tem pode adquirir para nós riquezas, pode adquirir para nós bênçãos, né? Pode adquirir para nós saúde, pode adquirir para nós muitas coisas. Então, dentro desse negócio, desse quesito aí de poderes, eu quero colocar a informação aqui em primeiro lugar. Depois da informação, tem um segundo poder que eu acho que todo mundo conhece. Esse aqui não tem ninguém que não conhece ele, que é o poder do dinheiro. O poder do dinheiro pode comprar informação, concorda? Muitos de vocês pagaram e vocês compraram informações que te deram acesso e te capacitaram a chegar em lugares mais distantes. Te posicionaram num lugar diferente, te deram acesso a ferramentas, estratégias, tudo que fosse necessário para que você pudesse crescer. Então, você usou o poder do dinheiro para você comprar o poder da informação. Depois disso, nós temos um outro poder, bem interessante. A gente coloca ele no termo em inglês aqui, que é o networking, né? Nada mais é do que os relacionamentos. Concorda que os relacionamentos também é um poder, e esse aqui é um poder mais poderoso que o dinheiro? O network é complicado. Na maioria das vezes, você não compra o network com o dinheiro. É muito difícil comprar network com o dinheiro. Network você tem que ir desenvolvendo, você tem que aprender. E entre os segredos do network, eu já deixo para você um aqui que é um dos melhores de todos. Todo mundo pergunta, Caio, como que você consegue fazer network com qualquer pessoa? Simples, servir. Aprendi a fazer network com Jesus Cristo. E já entramos aí no próximo poder, que é o poder da sabedoria. Qual a diferença da sabedoria para a informação? Presta atenção. Eu passei ali a informação sobre como fazer todo o fluxo, correto? Passei a informação. E você agora tem a informação. A informação se adquiriu vindo aqui e assistindo. Todo mundo que está aqui assistiu e recebeu aquela informação do fluxo para poder converter aquilo ali. A sabedoria é colocar aquela informação em prática. A sabedoria ainda perde para esse poder aqui, gente, o poder do sonho. E o poder do sonho, ele é maravilhoso. O poder do sonho, ele tira da sua frente todos os obstáculos que você vê pelo caminho. E também envolve muito isso aqui, ó, fé. Né? Até adiantei um pouquinho aqui o assunto da fé. Porque a fé é o quê? A fé é a certeza das coisas que não vemos, porém, cremos. A fé cura, a fé liberta, a fé possibilita você fazer as coisas mais loucas que você puder imaginar, gente. As coisas que vocês não têm nem noção do que o poder da fé é. Aí tem um outro poder aqui, que eu acho que ele ainda é maior do que a fé, que é o poder do amor, tá? Meu pastor, recentemente, acabou de ter um bebê, vocês sabem, o pastor Bruno e a Lu. No dia que ele contou pra gente, foi no dia do aniversário dele, contaram pra gente que eles estavam grávidos, né? Aí eu falei assim... Ah, legal, pastor, agora vocês vão conhecer Deus. Imagina, né? Olha a ousadia do cara, eu sou muito sem vergonha. Eu falo com meu pastor, agora você vai conhecer como funciona o amor de Deus. Ele, como assim? Eu conheço Deus, conheço o amor de Deus. Eu falei, não, você vai conhecer quando você pegar o seu filho. Quando você pegar o seu filho no colo, você olhar para ele e pensar assim, poxa, eu sou capaz de matar e morrer por essa pessoa, e não há nada que essa pessoa possa fazer que vai fazer eu amar mais ou menos ela. Não muda. Um filho seu, ele pode fazer o que for, você não vai amar ele mais ou menos, ele não tem essa capacidade, ele não consegue. E se nós que somos maus, somos capazes de amar os nossos filhos assim, imagina Deus, hein? Toda a minha vida, mesmo depois de sendo batizado, eu orava a Deus, pedia as coisas a Deus, conversava com Deus. A casa que eu conquistei, que eu fiz o sonho, foi pedindo a Deus. O meu relacionamento com Jesus era tipo, não existia, não tinha nenhum relacionamento com Jesus. Não tinha nada, mas eu vou falar com vocês. Depois que eu conheci ele, depois que eu coloquei ele no centro da minha vida, aí vocês podem reparar, vocês podem olhar para trás e ver quem veio no primeiro,
no primeiro Clube Black, e de lá para cá reparou uma mudança muito grande em mim? Vocês repararam, pessoal? Ficou diferente, né? Não tem nada a ver comigo. Não é eu. Você está entendendo? É que eu encontrei a quem buscava a minha alma. Eu sei que você veio aqui buscar poder, para que você melhorasse a sua vida, né? Todo mundo veio. Então a gente aprendeu o poder de informação, conhecimento, sabedoria, nós aprendemos todos os poderes. Mas eu não podia deixar, tá, que vocês fossem embora sem que vocês recebessem o maior poder que eu recebi. E o maior poder de todos que eu recebi é esse aí, ó. É o poder do Jesus. O teu amor, ele me constrange e me faz ser alguém melhor. O teu amor me aprisionou com algemas que eu jamais me soltarei. O teu amor está ganhando forma em mim, e a cada dia eu te amo mais. Só o teu amor, só o teu amor. Vale mais, tua presença vale mais do que a fama, o dinheiro, os prazeres. Tua presença vale mais, tua presença vale mais, tua presença vale mais do que a fama, o dinheiro, os prazeres. Tua presença vale mais do que a fama, o dinheiro. Que atmosfera, hein, pessoal? Acho que a maioria não veio para aqui buscar isso não, né? Mas acaba recebendo. E recebe muito mais, né? Muito mais do que sonhamos, muito mais do que planejamos. Over deliver, né? Under promise e over deliver. Pessoal que entendeu aí sobre a importância do batismo, a importância da aliança com Deus, aliança com Cristo, de se fazer parte disso. O Fabinho já preparou ali, né, Fabinho? Mas quem quiser passar pela água, pelas águas, vamos lá. Né, Fabinho? Tá no jeito lá? Demais, chorando pra caramba, que entrou areia nos seus olhos. Desidratei quase. Alô, galera. Amo vocês. Tô com saudade de você, princesa. Eu também. Minha filha. Amanhã o papai tá aí, amanhã cedo. Eu comprei outra moto. Outra moto? Maria
Onde que você comprou, filha? O Mercado Livre. Não, eu falei que não é pra você usar o Mercado Livre mais. Patrocina o Mercado Livre. Mercado Livre vai ter que... Não, o Mercado Livre vai ter que patrocinar, eu senão não aguento, não. Tchau, Maria, vou dormir, tá? Amanhã eu tô aí. Tchau, pessoal. Falou, Elinho. Falou, Uras. Aí, comer lá, mano. Com Deus.